Ó, rapaziada, começando com mais um vídeo do canal, ó. Esse bitinho que eu peguei agora. Peguei não, comprei. Olha só ele aqui dentro. Mas quanto tempo ele vai durar aí nessa gaiola? Ele vai se embora, tá indo embora. Ele vai se embora. Fica aqui. Pega isso na mão pra soltar pra você ver isso. Como se pega ele na mão. Pega ele aqui na mão dele e vai. Peguei ele, ó. Solta aí. Meu homem é bem improvisado, um chaprando, quem sabe. E eu acho que é um macho. Esse bitinho. Macho, né? Tá olhando aqui, eu acho que é um macho. Acho que é um machinho. Vai. Bora ver, né? Pegou o beco. É melhor assim, né, rapaziada? Aqui, ó. Aqui. Desgraça.